E aí galera, ligado no YouTube, e aqui quem fala é o Loki. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. E hoje galera, trazendo pra vocês a série de Pokémon. Que vocês pediram muito pra trazer alguma série de Pokémon. Então eu pensei numa ideia, e essa ideia galera é bem fantástica. Como que vai funcionar o Desafiando Treinadores? Vai funcionar assim: vocês vão deixar aí nos comentários sugestões de vários treinadores que tem no desenho do Pokémon que eu possa batalhar. Eu vou ter um tempo de 5 minutos pra abrir as minhas Lucky Pixel Mons pra tentar pegar Pokémons pra batalhar contra o treinador do vídeo. O treinador de hoje que eu vou batalhar é o Brock, aquele cara bonito, cara que adora as mulheres no desenho, que acho que o treinador, assim, o primeiro, né, no caso do desenho, foi o Brock, então o primeiro da série vai ser ele. Outra coisa que eu queria falar também é que se eu perder para um treinador, eu vou ter que cumprir um desafio, cara, isso mesmo. Eu vou ter que cumprir um desafio proposto por vocês aí no comentário. Então coloca nos comentários aí vários desafios que você queira que eu faça. Sei lá, comer wasabi, ou sei lá, correr de cueca na rua. Não, não pede isso não. Isso aí foi só um exemplo. Mas tudo bem, vocês podem deixar aí qualquer desafio. Mas vamos então, vamos abrir Lucky Blocks pra depois a gente destruir o Brock. Vamos ver se vai vir um Pokémon bom. Nossa, veio... pelo menos tá com um level bom, né? 44, vai que vem coisa ruim na frente, né? Então a gente vai pegar pra gente ver. Olha, Mr. Mime! É o Pokémon que eu mais achava estranho, pra falar a verdade. Não, mano, você quer batalhar comigo com o meu Torchic? Vou batalhar com o meu Torchic aí, ó. Run! Dá run! Ai, meu Deus, não consigo dar run, velho. Ô, louco. Mano, eu vou apanhar pra esse bicho aqui. Sai, eu não consigo... Mano, eu não consigo... Ah, saí, pronto. Vou dar um spawn point aqui, né, mano? Que qualquer coisa, se bugar no meio da batalha, eu consigo sair da batalha dando barra kill. Então vamos lá. Nossa, level 2. Hitmonchan. Eu gosto do Hitmonchan. Vai, Hitmonchan. Não, mano, quem que tá batalhando comigo? Mano, ah, Hitmonchan, pelo menos. Vamos pegar o Hitmonchan, vamos lá. Captura o Hitmonchan, amigão. Vai, captura. Tá esperando, mano. Esse Pokémon aqui, ele tem um delay bonito pra capturar as pessoas. Capturei. Boa. Boa, Hitmonchan é nosso Pokémon. Eu adorava Hitmonchan. Esse Pokémon eu não conheço, é dos novos? Samurott. Ele tem cara bonita. Tem uma cara de responsa. Então vamos pegar ele. Volcarona. Volcarona é bom. Volcarona é bom. Pra gente batalhar com Volcarona é bom. Se bem que... como o Pokémon do Brock é um Pokémon de pedra... Ah, mano, vem um tempo. Como o Pokémon do Brock é de pedra, seria legal a gente pegar Pokémon de água. Pra gente tentar batalhar com ele, né? Com o Brock. Então vamos ver aqui. Pelo menos veio... Cadê o lendário? Mas cadê a orbe? Ai, acho que tem uma orbe aqui. Não veio com orbe. Ah, deve estar triste, ela não quis vir. Nossa, ela estragou o negócio aqui, né, mano? Que bonito. Um Tangela. Um Tangela até que bonitinho aqui, olha só. Ah, mano, por que que todos os pokémons querem batalhar com... Mano, esse pokémon é muito chato. Meu Deus do céu, vamos acabar com esse pokémon. Na moral, Hitman. Na moral, com todo respeito, dá um Fire Punch nele aí. Nossa, não matou. Que isso? Que isso, Hitmonchan? Vamos lá, dá mais um aí. Boa, isso aí. Pô, Pokémon chato, quer ficar batalhando. Um Espion. Vou pegar, mas ele é level baixo. Mano, para de me chamar pra batalha. Será que dá pra fazer isso? Um Dragonair é bom, Dragonair é bom. Eu gosto do Dragonair, ele é Pokémon de água também. Mas é melhor esse. Evolução dele. Vai, peguei. Nossa, a gente tem que cuidar das nossas Lucky Pixelmon, né, mano? Das nossas Master Ball também. Porque senão a gente vai ficar com pouca. Electrode, não vale a pena. Nossa, aqui também não vale. Nossa, a gente tá ficando bem fraquinho, galera. Nossa, mesmo também não vale. Sai, vamos sair daqui. Vai, vamos lá, vamos lá. Nossa, um zumbi, velho. O que que tem a ver um Pokémon com zumbi, velho? Mas tudo bem. Um baú. Nossa, madeira. Obrigado. Eu tava querendo minha madeira. Tentacool. Não, fraco. Vamos lá. Mas é um Pokémon de água. Vale... Não, não, mas ele vai ter Pokémon mais forte. Tinha que vir um Pokémon de água forte, cara. Um Pokémon de água forte, por favor. Venha um Pokémon de água forte. O Blastoise. Boa, garoto. Boa, Blastoise. Vem, Blastoise. Mano, Blastoise é o melhor Pokémon bonito do mundo, velho. Ó, Spinarak. Mano, o que que é isso? Eu não sei. Max Potion. É, eu posso pegar pra usar, né? Vai. Ah, pensei que era 73. Eu já tava já louco, já, velho. Vamos lá. Nossa, o Nidorino. Bonitinho o Nidorino aqui. O Larve. Não, nem conheço esse Pokémon, velho. Galera, tem Pokémon que eu não conheço, que é da nova geração. Não... Um Vaporeon. Pokémon de água também é bom, vem. Vem aqui, meu irmão, eu quero fazer minha team água aqui, velho. Togepi, level 5. Nossa, velho, esse Pokémon aqui... Ô, oh, amigo, amigo, você tá com algum problema de nanismo aí, amigão? Nossa, velho, olha o outro nanismo aqui. Nossa, que bonitinho. Tu vê ele correndo? Mano, sai daqui, bobo. Não quero brigar contigo, não. Vai, vamos continuar, essa não veio nada. O Milk Tang. Tá,
Tô nem aí. Um Milk Tang 2, o filho dele. Olha, também tem um Jigglypuff. Tem vários pokémons aqui já, mano. Tá todo mundo aqui à festa. Esse pokémon de água também, se não me engano. Vou pegar. Vai que, né? Vai que, né? Vai, Skiplum. Ah, mano. Sai, sai, sai. Galera, a gente tem pouco tempo pra gente fazer isso. É, tem que acabar aqui todas as nossas Lucky Pixelmon. Quando a gente acabar, a gente já vai pra batalha. O Brock provavelmente não deve ter chego aqui, porque eu não tô vendo ele ali do outro lado. Ele não chegou ainda, ele deve estar atrasado. Aí deve estar se apaixonando pelas enfermeiras Joys lá dele, lá. Porque ele deve estar por ali. Porque, mano, era pra... Ele tá aqui já, né? Ah, esse Brock vive atrasado, mas não tem problema não. Nossa, o Sharpedo. Sharpedo é bom, Sharpedo é bom. Vem, vem, tubarão. Nossa... Amigo, você tá correndo por quê? Não corre aqui dentro não, pode cair. Vai, vamos lá, galera. Nossa, nada. Ai, um Creeper. Nossa, o que tem a ver um Creeper aqui, velho? Sai daqui, Creeper. Nossa, mano. Sai, Creeper. Mano, nada a ver um Creeper, velho. Fica aí, Creeper, paradinho. Vamos lá, vamos continuar. O como é que é o nome dele? Starillia. Starillia, eu acho que é a evolução dele. Esse Pokémon é novo. O Artin. É novo esse Pokémon. Nem sei como é que se pronuncia. Nossa, galera, tá acabando, hein? Nossa, gente. A gente não pegou nenhum Pokémon top, top da bagaça, hein? A gente não pegou nenhum lendário. Mas acontece. Porque a gente usou... Vamos abrir só o Lucky Block só pra gente ver o que, que tá acontecendo. Esse aqui vai ser de sorte, pelo menos. É. Eu vi que as duas vão ser azar. Mas tudo bem. Né? A gente abriu todas as nossas. Deixa eu ver se eu tenho um Pokémon aqui. Algum Pokémon aqui por fora pra gente pegar. Eu acho que não tem. Talvez a gente possa pegar esse... Não, ele é bem fraquinho. O Espeon. Talvez a gente pegue o Espeon. É, 45, level 45. Obrigado, Creeper. Muito obrigado por destruir o mapa e não deixar eu pegar o Espeon. Mas tudo bem. Nossa, o Espeon. Vem, amigão. Pronto, galera. Eu acho que a gente pegou todos os pokémons que tem aqui. Agora a gente só tem que esperar o Brock aparecer, né, cara? Que ele provavelmente deve estar muito perdido. Então, eu acho que tem... Eu acho que o Brock chegou atrasado, como sempre, né? Ô Brock... Brock? Meu Deus do céu. O que, que foi? Eu achei que eu ia chegar aqui e encontrar a enfermeira Joyce me esperando, assim... Ai, meu Deus do céu, você só pensa em mulher. Então... Olha o que, que você fez no meu ginásio! Vai embora daqui, vai! Ah, tchau. Tá bom então, amigão. Você quer tomar uma surra no Pokémon? Você acha que você vai conseguir ganhar de mim? Eu sou o maior cuidador, treinador, sou tudo aqui. Então vaza daqui então, deixa eu... A única coisa que eu não sou é da enfermeira Joyce, ela não me dá bola. Você fica triste? Não, não, eu tava procurando uma flor pra ela. Você tem uma flor? Cara, eu tenho cara de floreiro. Ah, mas com essa sua cuequinha rosa, você tem muita cara de outra coisa. Tá, sem comentários. Então, eu vou escolher um Pokémon aqui, galera, um Pokémon de água, porque, né, Brock é de pedra, então... Tá, mas o senhor já escolheu todos os seus pokémons? Pera aí, deixa eu escolher meus pokémons. Eu não sei se eu vou deixar esse aqui, cara. Eu tô muito na dúvida se eu vou deixar. Seu tempo tá se esgotando, eu tô quebrando o PC. Você vai ficar sem tempo. Eu não sei se eu deixo... Tá bom, escolhi. Pronto, seja o que Deus quiser. Tá pronto? Eu já nasci pronto, você que veio me desafiar. Ah, então tá bom, então. Tá, como eu sou líder de ginásio, o senhor tem total direito de... saber qual Pokémon vou jogar primeiro, então, boa sorte. Como assim? O quê? Como você tem um Pokémon de água? Tenho. Não, isso é errado. Não, agora o senhor vai tomar o poder todo não, em cima não, de você. Não, tá totalmente errado. Como é que você tem um Pokémon de água? Ué, o Marsh Tomp é um Pokémon de terra? Não. Meu Deus do céu, cara, essa aí... Nossa, meu Blastoise não tem um Pokémon de água. Não tem, ele não tem. Não tem um ataque de água. O cara tem 100% noção aqui. Sabia que eu deveria ter ficado lá na floresta pegando coisa pra enfermeira Joy. Ah, é? Então toma aí um Walter... Ué, Jesse, eu não sei. Eu tô tão apaixonado dos últimos dias. Mano, o que você tá falando, cara? Presta atenção na batalha, pra começar, tá? Não, a batalha eu vou ganhar, de independente de qualquer jeito. Eu só quero saber das namoradinhas depois. Nossa, essa aí você me pegou de surpresa. Eu não tava esperando um Pokémon de... Caraca. Eu vou pra baladinha. Baladinha Pokémon. Ah, tá, dá. Deixa eu ganhar logo isso aqui, que eu preciso me arrumar pra sair. Mano, não tem como matar esse Pokémonzinho aí. Claro que essa sua cara de retardado. Ah, é? Então vai tomar algum... então um Aquatail. Toma aí, seu. Ah, seu é? Tá toma. Bom. Pode matar meu Marsh Tomp, mas a gente tem mais coisas, amigo. Toma aí, seu. Nossa, velho, ele não vai morrer também? Morre logo, meu amigo. Vai conhecer Deus, vai.
Olha lá. Agora eu mato você. Tutu chupá! Esse Pokémon aí não vai nem upar pro meu, né? Sabe disso? Aham. Né? Aham, você quer ver o que. Só fica vendo o que vai acontecer com seu Pokémon. Aí, olha, olha. Calma, calma. O Dragonite é muito bom, cara. Calma, tenha calma. O senhor está muito apressado. A balada ainda nem começou e eu ainda nem peguei as flores. Você é muito tarado, sabia? Ah, é. É que eu não consegui resistir quando eu vi essa sua cuequinha rosa. Só por causa disso você tá me irritando, você vai perder. Aham, vou perder. Ah, olha só que bonitinho. Ele trouxe um Vux pra batalha, gente. Vux! Olha, tchau, Vupix. Tchau. Senhor, eu não queria usar isso, mas o senhor vai acabar falecendo. Diz oi para a minha minhoca de pedra. Tá, então vamos lá, então, né? Uma acho coisa... que todos os meus Pokémon são de água, né? Então acho que você tá bem ruim nessa. Eu queria fazer uma pergunta. O senhor tem irmã? Que pergunta ousada é essa? É que eu quero ser o seu cunhado. Mas eu não quero aceitar você como meu cunhado. Mas você não respondeu se o senhor tem irmã. Eu amo tanto sua irmã. Tenho, irmã. Tenho. Se ela for feia igual você, puta, irmã. Você tá muito abusado, hein, Brock? Não, abusado eu não tô, só quero ir pra baladinha. Baladinha. Você chegou atrasado aqui num torneio e agora... É. Mano, o seu Onix não tem olho. Ele tem tudo, menos vergonha na cara. Ah, apareceu o olho. Ele é pinguço igual eu não sei se você percebeu. Eu tava pegando flor... Eu tava bebendo flor... Você tá bêbado? A gente só faz esse negócio aí na frente dos quadrinhos lá do desenho, sei lá, nem lembro mais. Sei que eu tava lá no bar com o Ash. Você tava com o Ash? Tava a Misty lá, ela é mó gatinha. Também tem a enfermeira Joy, ai meu Deus do céu, aquilo lá é meu sonho. Só que ela não me dá bola, fazer o quê? Aí nós bebemos mesmo. Me conta uma coisa, a amizade do Ash Pokémon é verdadeira ou é só assim desenho mesmo? Tudo, Miguel, já foi preso pelo Ibama 1 milhão de vezes, aquele tarado, ele já tentou abusar dos Pokémon. Caraca, isso eu não sabia, cara. É, ele é um safadão. Nossa, mano. É bem, tipo, por trás das câmeras, né? Muito bacana saber isso. É, pra você ver. Mas se bem que eu, Ash, já, ó... Ai, altas noites. Ô, Brock, você curte pros dois lados? Não, não. É que a gente saiu, pegou várias enfermeiras. Eu não sei se você sabe que tem várias gêmeas. O cara ganhou de mim. Tá triste? Não, Tó. Pega essa bosta aqui. A insígnia é essa? É. Que insígnia é essa? É a insígnia de preda. É que, digamos que foi... Ó, vou explicar pra você o que aconteceu. Depois que eu sumi de lá, só foi decaída. Eu comecei a ir pro bar, comecei a ir pras baladinhas. Você pode ver que tá até um regaço no meu ginásio. Começou a nascer grama que não era pra nascer. Apareceu uns cara feio igual você. Mas a gente acaba se acostumando, então... É melhor assim, e eu acho que eu vou voltar lá pra minha balada, você não quer ir, não? Eu vou contigo. Mas antes, deixa eu me despedir do pessoal. Então é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse estilo de nova série. Deixa aí nos comentários aí os próximos treinadores que vocês quiserem. E deixa aí os desafios. Dessa vez, eu não perdi. Eu estou invicto. Começando, né, a primeira vez invicto, né? Daqui a pouco eu perco. Então, deixa aí os desafios. Já vai deixando os desafios que vocês querem que eu faça. Porque, já que os próximos treinadores possam me ganhar, então já posso fazer os desafios. Então é isso. O que você tá fazendo, velho? Eu estou prendendo você aqui. Beijo na bunda de vocês e até mais. Valeu. Fui!